É triste, muito triste. Estou revoltado. A comunidade portuguesa aqui em volta, na cidade de Joanesburgo, está ao tanto do que está acontecendo com esse comissário abusador de poder. Eu sou o Lobo de Felgueiras, fui cantador ao desafio 38 anos, estou emigrado na Suíça há um ano e sinto-me triste, como português, com aquilo que está a passar ao Sr. Manuel Ildefonso. Meu nome é José Augusto, sou natural da Ilha da Madeira, cidadão português. Estou a residir há 31 anos na África do Sul. É com muita tristeza que faço este vídeo. Estou na província do Gauteng, Gauteng Province, muito perto a Joanesburgo, na zona sul, mais precisamente na cidade de Alberton. É com muita tristeza e muita revolta que vejo o que está a acontecer aí com o cidadão, o senhor Manuel Ildefonso? Meu nome é Leandro Corinha Marques, tenho 39 anos, vivo em Inglaterra, em Chartres, Somerset, sou funcionário público e gostava de fazer este vídeo para manifestar todo o meu apoio ao senhor Manuel Ildefonso. Chamo-me António Luís, sou do concelho de Ponte de Lima, do distrito de Viana do Castelo, sou imigrante na França, precisamente em Grenoble. Venho por este meio para prestar a minha solidariedade para com o Sr. Ildefonso. Meu nome é Ricardo Garcia, eu resido em Guimarães e tenho acompanhado ao longo destes meses a triste situação em que o Sr. Manuel Ildefonso se encontra. Este comissário é que devia estar a morar onde o homem está, na rua. Tenha juízo, Sr. Comissário, se quer que lhe trate assim. É triste ver autoridades do nosso país que deviam servir e proteger a população que lhes paga o ordenado e, neste caso, estão a reprimir uma repressão policial pura e dura. Feita por um senhor que nem sequer se calhar devia de estar no posto onde está, já tem idade para estar reformado. E no entanto, eu venho a seguir esta situação já há algum tempo e fico admirado como é que tantas autoridades no nosso país, partidos com assento parlamentar, Ministério da Administração Interna, as autoridades policiais, Presidente da República, como é que ninguém sequer tem uma palavra para com esta situação que se está aqui a viver diariamente, e dizer, por favor, façam alguma coisa por este senhor. É uma pessoa que já tem uma certa idade, que está a viver na rua, nas piores condições que um ser humano se pode encontrar, e está ali a lutar pelos seus direitos, os direitos que lhe foram consagrados pela Constituição Portuguesa, que essa gente devia de servir e respeitar, e todo o cidadão tem direito a uma casa. No entanto, aquele senhor está ali na rua depois de uma vida de trabalho e pelos vistos de algum infortúnio. Estes que estão a fazer a vida negra, que estão a fazer bullying ao Sr. Manuel, paguem pelos seus atos. Hoje é ele, amanhã podemos ser cada um de nós. Funcionários públicos que são pagos com o nosso dinheiro, com as nossas verbas que enviamos para Portugal, quando podemos, e estão a abusar dos cidadãos. É triste, muito triste. Estou revoltado. A comunidade portuguesa aqui em volta, na cidade de Joanesburgo, está ao tanto do que se está acontecendo com esse comissário abusador de poder. Está muito conhecido aqui na França e esse senhor Presidente de Câmara também está muito bem conhecido aqui. Estou a falar aqui na nossa zona, na zona de Grenoble. Esta mensagem para o senhor Ildefonso, um abraço. Muita coragem, muita força para si, senhor Ildefonso. As coisas vão ser resolvidas de boa maneira. Você tem muitos apoiadores, tem muitos portugueses pelo mundo fora. O que lhe posso prometer é que estarei aí com a minha família, tenho uma esposa e dois filhos. Quando formos a Portugal a próxima vez, estarei na sua residência oficial para almoçar consigo. Sr. Manuel Ildefonso, estou consigo e em breve estarei aí para lhe dar um abraço. Também eu passo aqui para deixar um recado a esse senhor, se assim se pode chamar, senhor comissário da polícia, mostrar o meu descontentamento e dizer que é uma vergonha para a sociedade, e espero que ele saia o mais rapidamente do cargo que está. E falo daqui de Almada e somos todos ildefonsos. Cidadãos que não aceitam e não ficam no sofá, e que se mobilizam, no sentido de poder,
ajudar e dar voz a esta causa, porque já não é um problema, é uma causa que afeta o ser Manuel Ildefonso, mas que amanhã poderá afetar qualquer um de nós. E nessa medida eu apelo a todos aqueles que possam efetivamente, eu sei que amanhã ou ainda hoje seria possível resolver-se essa situação, e coloquem de lado aquilo que os separa e deixemos que a humanidade prevaleça e que possamos terminar este assunto de uma forma justa, equitativa, desde Guimarães até Sintra. Eu queria mandar um abraço. E venho aqui prestar a minha indignação pelo que se está a passar e dizer-vos a vós que somos todos Ildefonso. O senhor vai devolver-me a minha bengala, que eu preciso da bengala para amparo. O senhor está a retirar-me a minha bengala. Diário de um sem-abrigo. Somos todos Ildefonso. O senhor comandante está a retirar as coisas alheias.